Legal. Gato odeia coisa presa nele. Caralho, tem lanterna, bicho. Sete, quatro, oito. Ah, tem que ficar procurando código, será? Gato aventureiro. Quinho, acho. Ah, ele fica escondidinho ali dentro. Nossa, atravessei o chão. Só de uma praia. Tá bom, vou continuar então, B12. A memória recuperada, 3%. Segura. Nada segura aquela zona aí. A favela. A favela. É um jogo mais de andar, né? Tem uns puzzlezinhos pro jeito. Jeito, mas é mais andar. Pera aí, gente.
Vamos lá. Um grobo. Ué? Ele chamou, sei lá o que ele fez. Sei lá por que ele chamou. Fiz nada. O cara roubou, se escondeu. Por que? Não entendi. Roubou com roupa. Meu maluco é esse, gente. Isso não é um Zurk. O que é um Zurk? Sua espécie. Você é bem-vindo em nossa aldeia, desde que não coma ninguém. Olha o meu tamanho, vou comer o quê, filho? Mas eu vou comer os ratos. Parece perdido. O que você precisa? Isso aqui é ridículo. Seu motor está fora de operação. Todos sabem que é impossível sair desse lugar. Bem, exceto Extramuros. Todos se foram, exceto Momo. Pode tentar falar com ele se quiser, mas ele desistiu de tentar ir embora. É melhor. Perde coleteiro nenhum laranja. Pô, mas é a jornada para chegar lá, né? Ah, ele me dá a dica pra onde tem que estar. Empurralado, um gato poderia faria. Na verdade, eu deveria empurrar as latas, porque o gato faria isso, ele não ficaria quieto e derrubaria as latas. Que eu deixei ir agora, estou completamente só. O que você quer? Você quer ir até lá? Esqueça, é uma perda de tempo. Vai ter que trazer apenas solidão e desespero. Tinha esse sonho também. Agora se for, eu estou sozinho. Mas eu devo fazer contato, mas aquele transceptor não funciona. Nossa, esqueci de ir agora. Pega esse aqui. Caderno.
parece triste, tá? Fazendo fotos do amigo. Estamos precisamos decidir o curso que está precisando para os nossos irmãos, precisamos ficar longe dos outros. Assistindo Clementine, Doc Momo, parece. Acho que precisamos achar os outros cadernos, tá? Tem que achar outros cadernos aqui, será? De forma cilíndrica. Será que tem ser humano lá fora? Imagina. Por que eu tenho que achar outros cadernos aqui? Na parede do cara. Extramuros. Eu lembro desse videogame. Agora não sei, eu tenho que ir para outro lugar. Ah, tá, entendi. Dormi.
Juanito. Quarenta e dois. Ah, vou deitar aqui. Levanta, gato. Tem um trabalho a fazer. Agora, será que essa é uma casa de alguém deles? Vamos ser uma bibliotecária, eu achei aqui. Qual que é o logotipo do Estramburgo? Não sei, não lembro. Ah, esse carinha, hein? Ué, pera aí, então tem por aqui um, tem. Thank you.
É, lá eu já fui. Lá eu já fui. Caralho, será que tem algum lugar aqui que eu não tô vendo? Então, pra que que abriria essa janela se não tivesse algum... Caralho, não gosto disso. Eu não gosto de jogo que tu não te mostra. Ficar procurando coisa só pra... Eles botam esse negócio de ficar procurando coisa só pra te esticar o jogo. Ali eu já fui. E esse eu já fui. Eu já fui. Não tem nada. Não adianta enterrar seu cofre atrás de um monte de livros.
Um livro que eu decidi derrubar esse? Tem um cofre aqui em algum lugar. Encontrei as chaves do seu cofre. Você precisa ter mais cuidado com isso. Você não... Não adianta enterrar seu cofre atrás de um monte de livro. Cadê isso, gente? Cadê isto? Tempão aqui à toa, porque não tem sentido. Um monte de livro, onde tem livro aqui? Tem uma porrada de livro de qualquer canto, gente. Eu não consigo subir em lugar nenhum. Raiva disso. Tenho uma raiva disso.
Nossa, é um rolê. Caralho, como é que eu chego? Nem sei como é que eu chego ali, não é nem aqui. Eu já achei. Vou ter que achar os outros agora. Esse eu já vi. Não tem nada aqui. Isso que é foda, eles deixam o cara aberto. Eu já fui. Naquele lá eu já fui. E é lá o negócio, aí tem um. E o outro é onde? O outro é aqui, ó. Ah, não sei onde tem que ir, não. Ah, esse é molezinha.
Cara, não acredito. Tava ali dentro do bagulho e eu não vejo nada. Sentido eu partir nessas caixas, não apareceu nada ali. Agora o outro é lá na puta que pariu também. Tá. Eu não vi controle remoto nenhum, mas tudo bem, vamos lá. Deu um controle remoto. Controle remoto, não sei o que, não entendi. O remoto tá aqui fora. Tá aí. E aí, Bru? Beleza? Eu tô vendo que eu tô perdido. Tô girando mais de meia hora aqui. Não acho nada aqui. Que cofre esse? Ah, entendi. Pô, eu fiz isso. Sei que não deu certo, não, mas eu fiz isso. Ah, o jogo é legalzinho. É bem simples, né, o jogo. É, jogou Little Nightmares? Gostei do jogo, é um jogo legalzinho. O cofre tá aqui agora que eu vi. Eu procurei essa porra desse cofre aqui. Último caderno. Ai. Vamos lá falar com o Momo. É jogo casual, né? Não é um jogo assim. Nossa, que jogo. Eu tentei jogar duas vezes, travou as duas vezes e eu desisti. Oh, caralho.
Não consegui passar a primeira parte do jogo. É, eu vou tentar de novo essa semana. Ixi, minha internet foi lá pro saco de novo. Aí tá voltando, está voltando a minha internet. Ah, o meu ele entra naquela parte depois que ele pula o muro. Que eu acho que ele vai entrar na casa. Ele trava e não funciona mais. Bora, Momo. A história eu achei legal. Eu quero jogar só pela história, porque gameplay não tem nada de muita gameplay, né? É mais observação. Vê no VOD aí pra te ver da Twitch. O VOD da Twitch tá. Tá aí, não. Ele trava e fica carregando.